Vamos lá então, galera. Bem-vindo aí, minha carona. Vamos viajar aí com o Kiko Bonese. Bora? Vamos passar aqui então. Mais uma cidade mineira. Aqui é Caratinga. Pra quem não conhece, observando um pouquinho aí. Pena que o sol não tá brilhando aí. E pra quem já passou por aqui, tem tempo que não passa, vai matando um pouco da saudade aí. É. E para os moradores daqui, né, meu abraço aí, minhas saudações, meu salve salve aí, o pessoal de Caratinga aí. Beleza? Eu não sei se algum comentário que fizeram nos vídeos aí, se tem alguém de Caratinga, mas se tiver aí, né, passa aí, ó, comentário, né. Passei outro dia em Muriaé, tem lá o Eliel, o Magrão, né? Trabalha lá, se eu não tô enganado, tem um negócio de carroceria atrás da polícia rodoviária. Ah, não, não é o Magrão, é outra pessoa, achei. Que é lá de Muriaé também. Mas então, tô passando Caratinga, né? Hoje vamos falar de Caratinga aí. Beleza? Aqui é a terra do ex-vice-presidente, né, que faleceu, né, que era vice-presidente do Lula aí. Então, a terra natal dele aí. Aí o sol brilhou, a imagem ficou melhor. Show de bola. Então, tava falando agora há pouco aí com o Fábio Pereira, ele é de Petrópolis. Mas a esposa dele é de Caxias do Sul. Então ele foi para passar o final de ano lá na casa do sogro, da sogra e tal. E aí a gente fez um contato aí pelo Messenger, né? Por vídeo. E fui conhecendo o Fábio aí, que maravilha. Grande Fábio. A família dele é natural ali do Além Paraíba, o pai de Sapucaia. Sapucaia do Rio, né? Rio de Janeiro. Então. Foi bem bacana aí, né, a gente conversar aí, chegando em casa, né. Ele tá em Caxias, vou lá fazer uma visita aí pro pessoal lá, conhecer o Fábio aí. Meu alô também aí, o Lucas Melo, de Euclides da Cunha. Não, não esqueça dos amigos não. Fica tranquilo, Magrão. Eu sei que independente se eu tô mencionando teu nome ou não nos vídeos aí, eu sei que tu tá sempre curtindo aí, assistindo meus vídeos, né. Ah, eu, grande... Lucas Mello aí, Luquinha. Beleza? Com quem eu conversei também agora há pouco ali pelo Messenger, né? Em longa distância aí, o Watts Rodrigues. Tá lá em Boston, nos Estados Unidos aí. Eu tava em uma conexão de Wi-Fi muito boa. Aí eu fiz um contato com os amigos ali, né? Bem bacana aí. Bem legal mesmo, hein? Pô... Meu amigo lá também, o Maurício Tonioli, tá me cobrando aí uma visita. E eu vou ter que dar um chego lá em Galópolis, né? Ter que dar um chego em Galópolis e visitar meu amigo Maurício, conhecer ele aí. Quem eu fiz um contato também aí, conversamos aí, Oh, meu Deus. Fabiano Mangoldi. Mangold. É, Fabiano. Tava no nublado o tempo em Caxias aí. E eu lá numa temperatura quase torrando, né? Você vê a diferença aí. Então tá, né, Caratinga, ó, o menino maluquinho aí, galera. Botaram uma estátua do menino maluquinho aqui, ó. Agora estão reformando aí. Então, território mineiro, tem meus amigos mineiros também, né? Tem o Lucas Lannes, lá de BH, o Antônio Rocha. Vixe, tem uma galera grande, hein? Uma galera boa aí. O leque de amigos aí tá aumentando cada dia, né? O pessoal aí do grupo Irmãos Estradeiros também. Grande pessoal aí de Juiz de Fora.
Outro mineiro também aí, de Juiz de Fora, o Ad Lima, né? Grande Ad Lima aí. Tá bom, tá bom, tá bom, Ad Lima. Aí troquei umas palavrinhas também aí com, hoje com o Cuca Fresca, o Zaqueu. É, o Zaqueu também, sempre curtindo os vídeos lá. Aí me passa uma mensagem no WhatsApp, ele assistindo os vídeos do Kiko, né? É, ele tira onda ainda, né? Que uma hora dessa eu vou ter que me apaixonar pelo Scania, só porque ele tem o Scania. Mas é um buchudo mesmo, né? Beijo, Letícia! Letícia também me acompanha aí, companheira do Zaqueu aí, né? Filha do Zaqueu. A filhinha do Zaqueu, companheirona dele, ele sempre assistindo os vídeos junto aí. É, Letícia. Então tá aí, galera. Minha família também, né? Dona Kika, Kikolândia aí, toda aí. Minha mãe, Dona Vilma. O Erivaldo. É, Erivaldo também, sempre acompanhando aí. Uma galera grande. E tem um amigo também lá da Zona Leste, lá de São Paulo. É, acompanha também. O Paulo Roberto. Cadê o Hugo Dutra, que eu não tenho visto aí os comentários dele aí nos vídeos, né? Ele era bem mais presente aí. Ah, o Patrick. Patrick Perrone também aí. Ah, grande Patrick. Galera, esse pessoal aí eu não anotei. Isso é o que eu tô me lembrando, né? Que a gente vê assim em seguida aí. O pessoal fazendo comentário nos vídeos, então... Aí eu vou me lembrando, né? Dessa vez eu não anotei ninguém, né? Jefferson aí, Vasconcelos. O Sandro, né? O Alex Sandro, o mais conhecido por Jacaré. Sandro Jacaré. Lá pro Caruaru. Ah, essa galera tá sempre presente aí. Jefferson de Jesus também, lá de Salvador. Sempre me acompanhando aí também. Ele me chama de professor, olha. Quem me dera um dia, né? O dia que eu ser professor aí, eu vou levantar as mãos pro céu aí. Quem me dera. Então tá, galera. Passando aqui uma balança desativada, logo depois de Caratinga. Tudo certo, a viagem transcorrendo, tudo beleza. Então, eu tô até fazendo bastante vídeo aí. Uma que não vai dar pra mim publicar todos, eu acho, até chegar em casa. Tem bastante já aí pra publicar. Eu peço a compreensão de vocês aí, porque não é sempre que eu tenho tempo aí de ficar esperando baixar, né? Publicar aí, porque eu, que nem eu já reportei nos outros vídeos aí, que eu ocupo o Wi-Fi, né? Wi-Fi aí dos lugares onde eu paro, restaurante, postos, né? De combustível, hein? Onde tem conexão aí gratuita, eu tô. Tô dentro, né? Não vamos gastar, vamos economizar aí. Vamos juntar o útil ao agradável, tudo certo. É, por aí. E o Márcio também, né? Que tá lá em Chicago. Grande Márcio, hein? Um alô pra ele aí, sempre trabalhando na batalha aí. Isso aqui tá uma correria, né? Correria da grande aí. Então tá aí, galera. Beleza? Quase 10 minutos aí o vídeo, 9, 9 e pouco aí. Então vou finalizar, vamos deixar pra um outro ali mais pra frente. Desculpa se eu esqueci de alguém, dessa vez eu não anotei nada, hein? Não anotei nada mesmo, hein? Ah! Ah, me lembrei, né? Oh, como é que eu vou esquecer aí? O Wagner, é isso que eu queria te dizer, ele que os vídeos do Kiko virou a novela das oito dele, né? Sempre esperando o próximo capítulo aí, o próximo episódio. Grande Wagner, gente boa, tem que conhecer essa fera também aí, ó, pessoalmente. Chegando em casa, vou ter que fazer umas visitas aí. É, vou ter que ir atrás aí dessa galera aí. E conhecer essa turma, né? E o Paulo Ruggeri, meu primo lá de Porto Alegre, né? Agora virou vovô.
acho que nem tempo mais pra assistir meus vídeos ele tá tendo aí, porque agora ele fica babando lá neta, né? Vai saber. Grande Paulo. Abraço lá pro Ricardo, pro Andrew. Avisa pro Ricardo ou Paulo, a hora que tu vier em Caxias. Eu vou mandar umas revistas que eu tenho aqui de caminhão, né? A revista Caminhoneiro, a revista Carreteiro também. Vou dar tudo de presente lá pro André lá. Vamos lapidando esse menino, ele quer ser caminhoneiro. Então vamos lapidando ele aí. Deixar ele afinadinho aí. Valeu, Paulo. Valeu, galera. Um abraço. Vamos que vamos. A sombra começou a pegar aqui. E mais pra frente então eu vou mostrando aí o dia a dia da gente. Valeu, grande abraço aí. Kiko Bonese viajando pelo Brasil aí. Tudo de bom.